É hora de mais estilo, mais liberdade, total mobilidade, totalmente móvel, incrivelmente fino. O novo i335 da Motorola. Encaminhe sua vida, seus negócios e seu mundo com a total mobilidade do novo i335. Resistente o bastante para estar no trabalho, mas arrojado e atraente o suficiente para deixá-lo maluco. O i335 aprisionará a sua imaginação. Experimente sentir a parte externa emborrachada, de toque suave, do i335. E você verá que escolher o i335, fino, compacto e atraente, é o melhor passo que se pode dar. Você terá a segurança, em meio ao trabalho, de saber que o i335 conta com a durabilidade da Motorola. Além disso, o i335 cumpre rígidas especificações militares em relação a impacto, poeira e vibração. O i335 é a direção certa para os seus negócios. Dê o passo, mas sem usar as mãos, com a tecnologia sem fio Bluetooth integrada. Fale ou ouça, sem precisar de fios, com os acessórios Motorola Bluetooth compatíveis. Ficar sem usar as mãos, usando o aparelho i335, um passo brilhante. O i335 conta com a melhor solução em comunicação instantânea, conexão direta da Motorola e muito mais, com recursos extra que aprimorarão a comunicação entre empresas e familiares. Conexão instantânea, com apenas o toque de um botão. A amigos, familiares, colegas de trabalho nas Américas, entre os Estados Unidos, México, Peru, Argentina, Brasil, Chile e Canadá. E também no Oriente Médio, entre Israel e a Jordânia. A conexão direta internacional economiza tempo e dinheiro. Aperte e envie informações de contatos. Aperte e envie suas informações de contato para colegas de trabalho e amigos. Baixe aplicativos, toques de campainha e jogos. Trabalhe bastante de maneira agradável. Dê o passo mais inteligente e escolha o novo i335 da Motorola. Totalmente móvel, incrivelmente fino. Escolha o i335, aparelho incrivelmente fino, arrojado, resistente e que pode ser usado sem as mãos.